problema tem você ir na merda de uma loja, pagar numa bosta de um aparelho que te arranca o dinheiro aí, ó, mais de 3 mil reais, e não trazer essas configurações. Ou tô falando demais? Este é o seu, o meu, o nosso canal R7 Android, a sua caixa de ferramentas para seu mundo tecnológico. E aí, prazer ter você mais uma vez, ou a sua primeira vez aqui no canal do R7 Android. Você que não é inscrito ainda, então clica aqui embaixo, se inscreve para você estar acompanhando a nossa família R7 Android aí nas redes sociais, aqui no YouTube, e vendo as novidades que nós trazemos aqui para o canal, né, e todas as nossas redes sociais aí. Pessoal, então, ó, sendo a sua primeira vez aqui, ou se você tá chegando a primeira vez, aí seja muito bem-vindo, tá? Seja bem-vindo mesmo. Meu nome é Wilson Carlos, esse canal que nós falamos sobre tecnologias aí para smartphones, tablets, Android, aí, geralmente o Android. Mas vamos falar nesse vídeo aqui, ó, pessoal, muitas pessoas estão me perguntando aí, ó, qual que é o smartphone que agora está valendo a pena, qual é aí que tá compensando. Eu tinha que gravar esse vídeo porque eu quero desmistificar um assunto aí que tá rolando muito aí e muitas pessoas estão com medo, mas eu tinha que vir cá e trazer e falar a minha verdade, como vocês sabem que eu sempre a digo. Quando pessoas querem smartphone aí que seja um valor baixo de importação lá na China, um valor baixo, mas que seja um smartphone bom. Redmi Note 3 Pro é bom? Note 3 Pro é bom, com certeza, é bem aí o Redmi 4, o Redmi Note 4, são aparelhos bons. Mas está correndo aí na internet um aparelho aí sensacional que está virando uma febre, muita gente está pegando pelo valor baixo e a ótima configuração. Estou falando do Lenovo Zouk Z2, não é a versão Pro, o Lenovo Zouk Z2. Compensa esse smartphone? Sim, compensa muito esse telefone. Por quê? O hardware que vem nele, as configurações dele é top e o valor é muito baixo. Muitas pessoas estão com medo de pegar esse telefone porque tem vários vídeos aí na internet, aqui no YouTube, falando que a ROM dele é zicada, é com problema e tal e coisa, que você tem que trocar. Aí a pessoa fica com medo. Ah, mas aí eu vou ter que trocar, não sei. Ah. Gente, para desse medo besta, desse medo idiota, tá? Vamos parar com isso. Antigamente você vinha na merda do Brasil, comprava uma bosta de um aparelho, você não podia nem fazer root nele porque você perdia a garantia. Hoje você tem a possibilidade de ter um aparelho top, poder mexer nele do jeito que você quiser, fazer root, fazer tudo, aí você fica com medinho, idiota. Meu, para com isso. Vamos aprender a mexer no nosso aparelho, ser dono realmente dessa porcaria. Você paga tão caro e você não pode só... Ah, para com isso, meu. Você quer ficar com frescurinha? Vai comprar uma bosta nessas lojas aí, te arranca o dinheiro, aí sim, entendeu? Agora você pega um aparelho e fica com medo. Ah, mas eu não vou comprar porque vem zicada. Ó, se te conforta saber, se te conforta o coração e a sua consciência saber, eu não perdi, eu comprei um. Chegou ainda não, ainda não tá vindo. Mas quando chegar, eu vou fazer os vídeos de trocando a ROM dele e vou mostrar pra vocês aqui no canal, entendeu? Ah, mas aí eu só fiquei sabendo que não tem o idioma português, que aí fica inglês, não sei o que mais, e chinês. Meu... Para com isso, gente. Eu tenho o Peps meu também, eu tive que trocar a ROM dele. Você coloca um aplicativo lá, ele traduz, todos os aplicativos ficam em português. As configurações ficam um pouco lá em inglês. Cara, mas é tudo muito simples, é os mesmos lugares que qualquer outro smartphone. Você olha lá os ícones, está lá, oh, pô, o inglês que está ali não é aquele monte de palavra difícil, não, tá? É bateria, está escrito em inglês. Pô, se você não souber ler bateria em inglês, mano, pô... Fala sério, né? Hoje aí tem o Google Tradutor, no próprio smartphone tá lá, pô, você põe lá o Google Tradutor. É muito simples. Você vai deixar de pagar num smartphone top de linha, tá em promoção. Os links estão na descrição aqui embaixo da nossa parceira Gearbest, tá? Tá em promoção lá, 660, você consegue lá 616, 620 reais. Ou seja, você perder, você vê esse vídeo aqui, tem lá, ele tava 1.060 reais esse aparelho. Agora tá aí custando aí, ó, 660 reais na promoção, 620 reais na promoção, tá? O link aqui embaixo da nossa parceira, a Gearbest, você pode comprar nessa loja, é loja de confiança, ela envia o produto, te manda foto do produto sendo enviado, te manda o código de rastreamento para você acompanhar. Pô, aí você tá com medinho do quê? De comprar um smartphone? Ah, mas ele é com problema. Tá. Problema tem você ir na merda de uma loja, pagar numa bosta de um aparelho que te arranca o dinheiro aí, ó, mais de 3 mil reais, e não trazer essas configurações. Ou tô falando demais? Ó,
consciência, mano, consciência. Pensa um pouco. Você tá perdendo aí, ó, de pegar um bom smartphone top de linha, porque as configurações dele, ó, vou mostrar pra você, falar pra vocês um pouco a configuração dele e vou deixar nas imagens pra vocês aí no vídeo, tá? Ó, ele veio com Android 6.0 já, o Marshmallow. Ele tem aí, ó, 141.5 nas dimensões dele por 68.88 e 8.45 de espessuras. Tem mais ou menos 150 gramas, né? Ele tem um 4G que vai funcionar no Brasil tranquilamente. É dual SIM, usa os SIM cards são nanos. O processador dele é um Qualcomm Snapdragon 820, mano, 820. Tá? Ele é um quad-core. Ah, mas é quad-core, não é octa-core. Cara, você não sabe de processador? Olha o vídeo que eu fiz no canal falando sobre processadores, tá? Não vem com essa ilusão que muita gente tem. Ah, mas tem que ser octa-core. Cara, tá na hora de você aprender sobre isso. Deixa de ficar com essa besteira que o povo tem aí. Ah, tem que ser octa-core, que é o melhor. Tá, tem o deca-core. O deca-core perde pro octa-core. Tá, então vamos aprender sobre essa questão aí de octa-core, o que quer dizer isso? Tem vídeo no canal, o link tá na descrição pra vocês, tá? 64 bits o aparelho, vem com uma GPU, a parte gráfica Adreno 530, top! Você gosta de jogar, mano? Então esse é o aparelho. Vem 4 GB de RAM, 64 GB de armazenamento interno. Ele só não tem expansão para cartão micro SD. 64 GB. Aí o nego vem e fala, ah, mas só 64 GB? Cara, você tá me falando, tá vendo esse vídeo com a posse de um aparelho na mão de 16 GB e tá reclamando de 64? Ah, para, meu! Você nem usa 16 GB aí, que é 64, tá achando que é pouco? Ah, bate, tá, mano. Para com isso. Tela de 5 polegadas, aí tem gente que não gosta de tela muito grande. Ah, mas só 5 polegadas. Você quer uma maior? Paga mais caro. 5 polegadas tá ótimo, um aparelhinho excelente, cabe na mão tranquilo. Hoje a gente vive na desgraça de um mundo, cara, que você não pode confiar na merda da sua sombra, tá? Quanto maior o aparelho, mais perigoso é. Amigos aí, eu tenho muitos amigos do canal da família Reset Android aí de São Paulo, do Rio de Janeiro, não querem telefones grandes, porque chama atenção pra ser roubado, entendeu? Você tá usando o aparelho lá e... Chama a atenção da pessoa que tá de lado, passando na rua. Então um telefone menor, por isso que eles querem um telefone menor. E é interessante, resolução dele é de 1080 pixels por 1920, 441 ppi, IPS, tela capacitiva, tem mais de 16 milhões de cores, tem câmera de 13 megapixels, de ótima resolução, 4160 pixels por 3120, abertura aí, se não me engano, é f2.0, 2.2, né, estabilização digital, autofoco, foco de toque, flash, HDR, localização, detecção facial, câmera frontal de 8 megapixels, tá? Resolução de gravação 4K, irmão, 4K, você pode filmar com ele 4K, tá, ó, mano? Você tá perguntando, vai aceitar assim, ó, tá? Frames por segundo, 30 frames por segundo, autofocagem, estabilização de vídeo, câmera frontal, Full HD de 30 frames, conectividade, tem aí, ó, ele tem tanto os 4G, o GHz, como 5 GHz, né, as duas frequências, 802, Bluetooth 4.1, USB, tipo, conexão tipo C, tá? Ele não vem NFC, tá? Que eu também nem... Vejo necessidade disso, GPS, tranquilo, vem todos aí, ó, GPRS, EDG, tem todas as conexões, tem sensores, acelerômetro, proximidade, giroscópio, booster, impressão digital, e redução de ruídos, play de música, play vídeo, não tem rádio FM, não tem TV, não tem saída para TV, mas tem o DLNA que você pode usar o Chromecast, o Wazecast de conexão, tem vibração, viva voz, toque personal e outros, né? Bateria dele é bateria de lítio e tem 3.500 mAh. Ah, é pouca bateria? Não, a tela é menor. Então a alta configuração dele mantém tranquilamente no mínimo um dia aí de bateria de tela para você, o seu smartphone, você trabalhar com ele. Tá, aí você vai perder um aparelho desse por causa de medinho tonto. Pô, mano, fala sério, mano. O Redmi Note 3 Pro... Usa Snapdragon 650, Adreno 510, ele tá saindo na faixa de R$600. Esse top de linha, porque não é da Xiaomi, é da Lenovo, aí você fica com medinho e ele traz umas configurações top desta. Sabe quanto tá o Mi5 da Xiaomi? Mi5 da Xiaomi, com a mesma configuração? Com a mesma configuração? 1.200 conto. E aí? Compensa ou não? Conforme eu te disse, chegando no meu aparelho, eu vou fazer o vídeo pra vocês, trocando a rua, mostrando o aparelho pra vocês.
Fica tranquilo. Então, compensa você pegar. Ó, pega com os links que estão aqui embaixo. Pegando nesses links, você vai ajudar o canal. Por que ajudar o canal? Estes links são de parcerias da Gearbest, a nossa parceira aqui do canal. Pegando por ele, nós, o canal ganha ponto lá na loja. E nós podemos trazer um cupom de desconto, trazer itens para sortear para vocês, trazer mais reviews para vocês. Então, é interessante. Eu ajudo vocês e vocês ajudam o canal. É uma família, conforme eu digo. Não são inscritos. Uma família. O link está aqui embaixo. Aproveita. Está em promoção esse celular. Eu não ia fazer esse vídeo, mas resolvi fazer o vídeo aqui para vocês. Estou com outros vídeos para editar ali. Eu tenho que editar outros vídeos, mas eu estou passando esse aqui na frente, gravando de novo esse vídeo aqui, porque eu gravo vários no mesmo dia às vezes, para trazer para vocês. Então é isso, pessoal. Aproveita. O link está na descrição. Você que não baixou nosso aplicativo ainda, sempre estou deixando as informações. O aplicativo QR Code está na tela, o link está na descrição e na Play Store. Procura lá, R7 Android. Você vai achar o nosso aplicativo para você colocar no seu smartphone e trazer notícias, informações, promoções, muitas coisas nós trazemos, eu trago um aplicativo lá para vocês. Também baixa o Telegram, tá o link na descrição do vídeo aqui. Temos as nossas redes sociais na descrição do vídeo. Se você não se inscreveu ainda, poxa... Tá perdendo tempo, irmão. Se inscreve no canal. Aqui eu falo a verdade. Eu não dou agradando ninguém, não. Vamos trazer a verdade pra você de uma maneira bem clara. Você quer falar comigo, quer trocar uma ideia? Vem trocar uma ideia comigo. Meu telefone tá na tela pra vocês, meu WhatsApp. Mas não espera que eu vou ficar lá, né, mandou mensagem, eu vou receber. Não, às vezes demora, tem uma fila. Às vezes eu mando um vídeo aqui, tá? Eu mando na todo mundo que fala comigo no WhatsApp. Eu coloco na minha lista de transmissão. Então é muita gente. Então eu envio um vídeo ali. Rapaz, o WhatsApp até buga de mensagens. Então espera, pessoal. Eu vou falar com vocês. No momento certo eu converso com vocês. Não adianta que vai ficar me ligando pra me falar, pra me entrar na sua mensagem, que não adianta. Tem uma lista, tá? Então é complicado. Mas eu respondo a todo mundo e com respeito que você merece. Abraço, pessoal. Obrigado por ter assistido mais esse vídeo. Compartilhe nas suas redes sociais, por favor, e venha ajudar o canal R7 Android. Deixa seu joinha. Muita gente visualiza o vídeo e esquece de deixar o seu joinha. Tá vendo esses vídeos do lado que aparecem aqui no YouTube? Esses vídeos recomendados é porque as pessoas assistiram e deixaram o joinha. Vai aparecendo aí. Se você fizer o mesmo nesse vídeo, vai ajudar a aparecer ali. Tá bom, pessoal? Então ajuda o canal, deixa seu joinha e usa os links, por favor, que está aqui embaixo deste vídeo. Pessoal, grande abraço pra você. Família! Tamo junto, abraço, até o próximo vídeo. Foi, tô de olho. Não esqueça de se inscrever no canal. Você pode ativar as notificações embaixo ou pode clicar no sininho. Assim, você estará recebendo todos os novos vídeos, as informações e as notificações em seu smartphone. Seja bem-vindo à família R7 Android.